O sangue é básico de vida. Não existe nenhum substituto no momento que possa ser feito que não o próprio sangue humano. I'm Adriano, I'm a local guide, level 8 from São Paulo, Brazil. I'm a taxi driver here in São Paulo. It's constantly changing. And driving around the city, I get a chance to see almost every place from this city. About 2 years ago, I started adding reviews and photos to Google Maps. The Local Guide program is a very powerful tool, and I can use it to really help people, not only local people, but people that come from all over the world. The Local Guide community here in São Paulo, we get together and we organize meetups so we can add more information to Google Maps. And I organized a meetup for blood donation. I am passionate about blood donation because it's a very simple act and you can save up to 4 lives. Tudo bem? Bom dia. Vamos lá? Vamos. First you check in, then you get your blood tests and your blood pressure, and then you have a small interview. And once you're approved, you can donate blood. Abre e fecha pra mim, por favor. I donate blood more than 10 times already. It takes up to 45 minutes. It's easy. O paciente pode precisar de sangue em algumas situações especiais. Situações são cirúrgicas, são pacientes que vão para cirurgias graves. Temos os pacientes oncológicos, que fazem tratamentos quimioterápicos. Então 80% do Brasil inteiro, não como doador voluntário, altruísta. Vai ficar 12 horas sem ingerir bebida alcoólica, 12 horas sem fazer atividade física. 4 horas com curativo, mas tá bom? Tá bom. Many blood centers here in São Paulo don't have enough information for people that want to donate blood. So I think that adding more information to those places will help people decide whether they want to donate blood or not. Posso tirar uma foto de vocês? Tudo bem? Bom dia. Tudo e você? Tudo bem. Hoje a gente tá aqui com o Adriano, que é nosso doador de sangue há muito tempo. Ele é um exemplo de um cidadão que hoje está fazendo um ato de cidadania para muitos pacientes que precisam de doação de sangue. In my review, I put that the place is very secure, the staff is very friendly, the building is accessible, parking is free, and the sandwich is really good. Olá, Adriano! Tudo seja bem-vindo. Obrigado. Tudo bem? Tudo bem, você? Esse é outro banco de sangue que eu te falei. Ah, bacana. Tá bom? Tá Vamos bom. Lá? Vamos. I met Sandra while I was donating blood, and she said there is another unit of the Banco de Sangue de São Paulo that needs more information as to Google Maps. Então aqui a gente tem um banco de sangue, e você pode clicar aqui, e a gente pode ver também algumas avaliações que outros local guides adicionaram aqui. Bacana. Eu nasci com uma anemia hereditária, que é a talassemia maior. Aos 3 anos de idade, eu precisei começar a fazer transfusão de sangue. Doador, para mim, é um anjo na minha vida, né? São as pessoas que me mantêm viva até hoje, são os doadores. Blood banks are always in need of more donors. By adding more relevant information to Google Maps, I can encourage more people to go donate blood in those blood banks.